capaz de andar e ela te trata com uma pistola branca, basta só de shockwave. E sim, podem gozar contigo ou deixar-te magoado, mas os teus amigos vão estar lá sempre para te ajudar. Mas se por acaso eles voltarem, tu dás full box presente e fazes a dança do chicote. 1, chicote.